Thales, primeiramente eu queria agradecer. Não tem nada mais que eu possa falar do que foi perfeito. Obrigada pelo seu atendimento, seu carinho. Obrigada a toda a sua equipe. Quando eu procurei o cerimonial, eu esperava, foi tudo muito rápido, né? Eu esperava que seria bom, mas você me surpreendeu assim, mil vezes mais do que eu imaginava. Muito obrigada. Adorei essa equipe, mas adorei você, o seu carinho, o seu atendimento. Foi nota mil. Mil mesmo. Muito obrigada.